amigos, eu estou aqui hoje com a minha esposa na cidade de Pocinhos do Rio Verde. E o pessoal comentou comigo a respeito das belezas que tem esse lugar e eu resolvi então dar uma chegadinha aqui com a minha família. Só que eu não estou hoje gravando da forma que vocês conhecem, mas quero deixar registrado para vocês esse lugar aqui, tá bom? Tem um pessoal que tá vindo aqui, ó. Já foram lá contemplar a cachoeira. Deve estar indo embora pra casa. Minha esposa tá ali embaixo, vou chegar lá agora que vou fazer umas fotos lá. Esse é o caminhozinho que conduz a cachoeira. Então vocês prestem atenção, vocês vão gostar muito do lugar que nós estamos chegando aqui, ó. Eu creio que o pessoal vem mais aqui um dia como hoje, dia de domingo, né? Final de semana. Lá está a cachoeira. Um lugar muito gostoso, como vocês podem ver. Continuando a gravação, quando vocês vierem a Pocinhos do Rio Verde, vocês vão encontrar essa linda cachoeira, onde as pessoas estão agora chegando, porque o sol está começando a aparecer, uma manhã fria. Ali embaixo tem um casal se aquentando, pessoas procurando ângulos melhores para fazer fotografia. E eu vou descer mais um pouco para que vocês possam ver. Aqui o pessoal desvia um cano d'água para que no verão as pessoas venham até aqui, ó, e tomem banho nessa bica. Tem um ditado que diz que água mole em pedra dura tanto bate até que fura, mas aqui tá meio complicado, hein? Essa pedra aqui é muito resistente. Aqui embaixo está a corredeira, que é feita, formada, quero dizer, pela cachoeira, e desce ali, ó. E vai mata dentro. Aqui o pessoal que tá passeando. Tem uma pontezinha que eles fizeram ali, que atravessa ela pro outro lado, ó. Agora eu estou no ângulo muito bonito, por sinal. Não posso ir até ali na frente, gente, porque se eu for ali eu vou me molhar, entendeu? E a câmera também não pode ser molhada, mas olha que lugar bonito. Isso aqui deve ser muito bom para tomar banho no verão. Lá embaixo é muito limpo. Tem somente folhas e cascalhos, né? Pedras, enfim. Ali está a minha esposa, Madalena, fazendo fotografia com a minha neta. Minha netinha hoje está servindo de modelo, né? Uma pequena passarela. E ali embaixo, as pedras e a continuação da água indo para um local que com certeza é tão bonito quanto esse. Eu acho que aqui no verão, eu acho, não tenho certeza não. Tem muitas pessoas hippies, porque eu estava observando vários hippies na cidade. Eu acho que eles acampam por aqui. Com certeza eles vêm para cá para se deliciar nessa água no verão. Lá em cima tem um pessoal que já está fotografando, filmando, se deliciando com a vista aqui.
E lá do outro lado ainda a Madalena fotografando a minha neta. Gente, a natureza ela é muito prodigiosa, né? Olha que lugar mais agradável. Imagina isso aqui, eu fico pensando num calorzão de novembro, dezembro, essa água é limpa. As pessoas podem vir para cá tranquilamente, podem nadar, podem trazer sua comida, podem descansar, namorar, enfim. Aqui é um lugar muito propício a um lugar de meditação também. E como vem muita gente, às vezes você não consegue ficar sozinho para meditar, para você ter um tempo só para você, mas é um lugar muito bom, muito gostoso de passar uma tarde. Hoje, por exemplo, estamos na parte da manhã, num dia na parte da manhã, mas a tarde deve ser muito bom também, né? Mas é o que eu falei agora há pouco, tá muito frio, viu? Muito frio mesmo. Alguém passeando por aqui, andando nessas pedras, pelo visto uma moça, né? Uma mulher, deixou esse chinelo havaiano aqui, ó. Mas é lógico, você olha assim, parece que tá beleza, né? Mas não tá não. Por que que não tá? Se tá aqui e um chinelo havaiano hoje é caro, olha por que aqui, ó. Esse tá bom. E esse. Tem que ensinar a pedir para a Havaiana fazer uma coisa melhor, né, gente? Brincadeira, hein? Caro e não aguenta muito tempo, hein? Tá aqui, ó. Por que que ele tá jogado? Agora nós estamos subindo as pedras em direção a outro ponto, que é o ponto mais alto da cachoeira. Então agora eu vou mostrar para vocês como que essa cachoeira cai por entre essas pedras. Quem que não gostaria de ter uma propriedade com uma água abençoada dessa, né? Aqui estão. Olha só que coisa mais linda. Que água mais límpida. Não é tão profunda. Limpa só as folhas mesmo que caem dessas árvores aqui. É que ficam dentro dessa água. Não vejo nenhum motivo que não possa as pessoas se banharem aqui na época do verão. E aqui nós estamos no alto da cachoeira. As pessoas lá embaixo. E uma água bem gelada, viu? Hoje está bem gelado mesmo. Por conta do frio. Eu vou tentar dar a volta seguindo um caminho que eu encontrei aqui. Muita pedra, mas eu tenho que fazer o seguinte: subir nessa pedra, pular na outra ali, ó. Pulei pra mim ver onde é que vai dar. Tô andando aqui com vocês no meio do mato, como eu gosto de fazer, só que dessa vez num lugar completamente diferente da vez que o meu carro, ou melhor, o carro que eu estava, quebrou. Então eu tô num lugar totalmente diferente, tá vendo? Aqui é a parte do alto da cachoeira. Lugar muito bonito, por sinal. Um belo de um cachorro ali. Olha que bonito cachorro. Vai beber água, rapaz? Vai beber água, meninão? Vai? Deu sede, foi? Vem aqui um pouquinho, vem. Não quer vir, não? Hein? Vem cá um pouquinho, vem. Ah, rapaz! Não quer vir, não. Tá sozinho, não tô vendo ninguém acompanhando, não. Pois é. Eu vou continuar tentando atravessar para o outro lado. Se eu não conseguir,
Aí eu retorno onde eu tava, tá certo? Que tem um arame farpado que eu vou passar por cima dele. Ah, já dá pra atravessar. Sim, do outro lado. Vamos andando aqui na mata. Desculpa, bati na câmera. Ah, pessoal. Olha só o que que eu achei aqui. Ah, gente. Estou desconfiado. Que o camarada aproveitou. Olha aqui que bonito, tá vendo? Não tô vendo nada sobre peixe aqui, não. Mas olha o que eu descobri aqui, ó. Um lago. Um lago. Olha só. Não é muito fundo. Consigo ver o fundo. Aí, tá vendo? Lá vamos nós. E veja que interessante. Eu vou mostrar pra vocês o lago. Ele vai até lá, né? Lá tem uma queda d'água. Lá tem uma queda d'água. Mas a pessoa foi inteligente. Ela acho que deve... O pessoal aqui no passado, eu creio, eles fizeram uma canaleta, é isso? Para desviar o rio. E aqui devia ter alguns anos atrás algum gerador, alguma coisa, né? Tá vendo? Devia ter um gerador, porque ó, desvia a água aqui, ó. Que vem lá da lagoa, do rio, de forma. Aqui devia ter uma comporta, né? Porque vê, nesse concreto aqui tem uma canaleta que desce, devia ter uma comporta aqui, ó. Vou passar pro outro lado. Eu vou mostrar pra vocês, olha lá, dos dois lados. Eu acho que de cima comporta, com uma tampa, alguma coisa assim. E a água cai lá embaixo e seca a canaleta abaixo e vai lá pra cachoeira. Olha só que coisa mais graciosa, ó. Aproveitaram bem aqui. Tô passando no lugar aqui. Alguém acendeu umas velas aqui, mas deixa isso quieto. Fizeram um quiosque aqui. Mas onde o ser humano chega, é isso que acontece, ó. É destruir já um pedaço do que alguém fez com tanto carinho. Já vieram aqui, já detonaram, ó. Tá vendo? É duro, né, pessoal? Mas é uma coisa que, infelizmente, me carrega em si. Não pode ver nada de acordo, que parece que há algo que move o homem a destruir, não sei, infelizmente. E hoje eu tô nesse lugar que eu não conhecia, chamado Pocinho do Rio Verde. E olha só que coisa mais boa para aproveitar no verão. Fizeram uma outra passarela, dessa vez aqui de ferro. E fez lembrar aquela passarela do filme Jurassic Park. Aqui a água continua descendo e vai se encontrar lá do outro lado com outra água que vem daquela canaleta lá que abriram. Olha que lugar bom para tomar banho, tá vendo? As pedras lá seriam no fundo, ó, limpinho, ó. Olha que gostoso. E aqui, voltando novamente na passarela, nós vamos chegando num outro lugar onde parava carros. Mas eu observei que eles proibiram ali agora, não pode mais parar. Não pode mais parar carro, talvez porque houve um abuso, né? É o que eu falo, o ser humano é, às vezes, é ingrato. Vamos chegando aqui agora do outro lado. Outro ângulo. O pessoal está lá embaixo fazendo foto. Gente chegando, outros indo embora. E eu aqui gravando com a minha esposa e minha neta. E ali tem um banheiro público. É, foi muito bem bolado isso daqui, viu? Muito bem feito.
a parte que o homem veio para melhorar foi muito bem feita. E vocês conheceram hoje então essa cascata. Vou ficando por aqui, agradecendo mais uma vez a visita ao meu canal e deixando para vocês esse lugar agradável aqui em Pocinhos do Rio Verde. Olha, gente, essa borboleta eu conheço aqui no estado de Minas Gerais por número 80, porque na asa dela tem o número 80. E ela está pegando alguma coisa aqui do ferro, não sei o que vem a ser, mas com certeza é um alimento que ela deve buscar aqui.